Fala aí, rapaziada. Tranquilo? Sejam todos muito bem-vindos aí ao canal, trazendo aí mais uma vez vídeo de OMSI. Trago hoje aqui pra vocês o Buscar Vista Bus. Eu não sei qual é o ano desse carro, mas é Vista Bus mesmo. A gente tá aqui no mapa Brasil Viagem. Eu já buguei de novo, né? Desde o vídeo passado que eu tô assim. É que eu tô me enrolando. De novo. A gente tá aqui com a pintura da Cidade Sol. Não ficou muito legal essa pintura. Eu não soube muito fazer direito. Porque na pintura verdadeira mesmo dele, na pintura da vida real, essas listras elas vão até o fim do carro. Eu coloquei só até aqui, é porque não deu mesmo. Mas eu acho que tá bom. Quer dizer, eu não sei se vocês vão gostar. Pessoal que vai querer usar a skin aí. É Cidade Sol. Viação, eu acho. Eu não sei se tem viação no meio, mas Cidade Sol. Lá da Bahia. É. Buscar Vista Bus, chassi Mercedes-Benz O400 RSE. Beleza? De boa, a gente vai estar fazendo uma viagem rapidinha aqui no mapa Brasil Viagem Beta. Vamos até a próxima rodoviária, que quer dizer, a próxima parada na rodoviária. Eu acho que é o posto posse, eu não tô lembrado o nome. Vamos embarcar logo o pessoal aí. O link de download da skin Alô, e olá, do tudo ônibus bem? vão estar aí na Guten Abend. descrição, beleza? Vamos ligar a ignição do carro aqui. As luzes. Tá bem bacana esse ônibus, galera. Show de bola. Já ligar as luzes aqui, passageiros já embarcados. Ligado aqui só a luz de leitura, que é para os passageiros conseguirem ler, né? Já desliguei as luzes de dois assentos, beleza, ninguém vai mais sentar. De boa. Acho que eu desliguei a TV. Não sei onde é que dá pra ligar até. Tá, deixa pra lá. Vamos dar a ré. Fechar a porta. Fechar a outra porta. Deixa eu ligar aqui os faróis. Só faltou nessa skin pintar colocar a máscara aqui, que eu acabei esquecendo. Eu vou colocar isso aí, eu vou disponibilizar pra vocês. Então vamos nessa. Vai entrar aí, tipo. Então vamos dar ré aí. Deixa eu colocar na câmera pra ficar bem legal. Isso aqui. Ah, ligou ali a TV, ó. Estamos partindo já. Só horário 18h30. São 18 e 10 minutos adiantado. Deixa eu coisar esse relógio. Coisar, deixa eu colocar no horário com esse relógio aqui. Será que ainda vai ter gente ali? Não, tem nada. Vamos embora.
Esse motorista. Ah, esses passageiros. A gente aí, uma boa viagem. Eu acabei esquecendo de falar. Vou deixar aqui mesmo. Uma tremedeira legal aqui, eu tô passando em cima do da sinalização.
precisa aprender a dirigir.
Bom, galera, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe o seu like. E até a próxima.